Estamos chegando aqui na Praia do Araruna, local chamado Morro do Padre, onde aqui nós encontramos uma baleia imensa. Passamos um pesado, né? Olha aqui. Muito grande. Nossa equipe da Secretaria Municipal de Meio Ambiente está tentando adentrar o espaço. Muito dificultoso o caminho até aqui. As aves de rapinas, na verdade, elas que nos chamaram nossa atenção. E eu acredito que ela já deva estar há bastante dias por aqui. Ai, meu Deus. Gente, é muito grande. E eu tô... Já caí. Eu tô me espetando toda aqui. No meio do turiá. Ai, meu Deus. Cuidado, professor. Nossa, que coisa grande. Olha só, pra vocês terem noção do tamanho do animal. E aí, professor? É imensa. Pessoal, essa é a baleia que encalhou aqui em Souri, na praia do Araruna. Mas eu imaginei que ela estivesse na praia mesmo. No entanto, ela tá aqui pra dentro. A maré grande conseguiu trazê-la, arrastá-la aqui pra bem dentro do mato. Olha o comprimento da bicha. Eu acho que ela já tá aqui uns quantos dias. Foi ontem que ela encostou. Ah, foi ontem? Agora ela já encostou morta, eu acho.